Mais uma vez com o programa Cântico de Sião. Aleluia. Este é um programa que tem a responsabilidade de trazer até vocês a palavra de Deus, a palavra falada, a palavra cantada, a palavra pregada, né, irmãos? A Bíblia Sagrada. Esta é a palavra de Deus, a Bíblia Sagrada. Mostrando para os irmãos, para os irmãos da televisão, que nos assistem. Louvado seja o nome santo do Senhor. Irmãos, até aqui tem nos ajudado o Senhor. E nós glorificamos a Deus pela sua misericórdia, pela sua compaixão. Nós já temos é, pessoas aqui chegando: irmão André, irmã Sokol, lá da Espanha, irmão Joel e, e Guida. Não sei de onde que os irmãos são, mas os irmãos estão chegando aí. Aqui no YouTube nós já temos várias pessoas também. Irmãos, eu quero dizer uma boa nova para vocês. Hoje eu fiquei muito feliz porque nós temos já entrado essa semana na Turquia. Glória a Jesus, em Dublin. Ok, irmãos? E eu estou muito feliz porque o nosso trabalho está indo, irmã Marla, al Maria, além. O Senhor Jesus está levando a sua mensagem, como ele falou, na sua palavra, irmãos, porque Deus cumpre com a sua palavra para que ela se cumpra. Não é eu, não é ninguém, mas é Deus que faz todas as coisas. Deus é fiel, ele promete e ele cumpre com a sua palavra. E eu estou muito contente porque Deus tem cumprido com as suas palavras, com as suas promessas na minha vida. Eu sei também que Deus, irmão Jacob, também tem cumprido na sua vida. Deus não é mentiroso, ele é fiel para cumprir a sua palavra na minha na sua vida. Se nós dermos lugar, se nós buscarmos ao Senhor, nós iremos é, sermos abençoados e a palavra do Senhor Jesus Cristo vai se cumprir cada dia mais nas nossas vidas. Irmãos, eu quero dizer para vocês, a todos os irmãos brasileiros que estão no Brasil, que tem passado por essa tormenta aí, por essa tribulação, eu quero dizer para os irmãos que eu estou em oração desde o dia que começou esta tormenta aí no Brasil. Eu tenho orado por todo o povo de Deus, eu tenho orado por toda a casa do Senhor. E eu sei que Deus tem abençoado, irmã Andréia, o seu povo aí no Brasil, viu, irmã Soco? Eu tenho aí abençoado as pessoas com as minhas orações e eu sei que Deus tem ouvido, porque eu tenho me colocado nesta brecha intercessória para louvar ao Senhor, para buscar ao Senhor e para é, abençoar o povo de Deus, não é verdade? E eu sei, irmã, amada, irmã Maria, José, que o Senhor está abençoando, que o Senhor está com as suas mãos estendidas, todo o povo que nos assiste no YouTube, que Deus está com as suas mãos estendidas para todo o seu povo, aqueles que desejam alcançarem as bênçãos de Deus. Irmãos, o problema é que nós estamos vivendo dias finais e muitas pessoas não estão acreditando nas coisas de Deus. Então nós precisamos abrir os nossos olhos para crer nas promessas de Deus. Amém? Glória a Jesus. E hoje, irmãos, nós já passamos o um hino aí no começo do programa. E nós temos também hoje uma mensagem muito linda que está escrita em segunda Crônicas, capítulo 20, versículo 14 ao 19, irmãos. Que nos fala sobre a guerra, a vitória de Josafá sobre Moab e Amon. Irmãos, é uma mensagem maravilhosa, é uma mensagem estarrecedora do poder de Deus para mim e para a sua vida. Ok? A todos os irmãos que nos assistem de perto e de longe na televisão, que Deus abençoe sua vida. A todos os irmãos que nos assistem aqui no YouTube, de perto e de longe, como a irmã Soco que mora lá na Espanha. Irmã, seja bem-vinda ao programa Cante de Sião. A todos os irmãos que nos assistem aqui no YouTube, Deus abençoe você com toda sorte de bênçãos da parte de Deus. Aleluia. Nós estamos aqui, irmãos, para falar a palavra de Deus, a palavra genuína, a palavra sem problema, a palavra pura do Senhor. Glória a Jesus. Irmãos e a todos vocês que nos assistem na televisão, anos brasileiros e portugueses, eu gostaria de dar um convite especial para vocês, de deixar um convite especial para vocês neste, neste começo de programa. E também deixando os irmãos que nos assistem no YouTube e, na, e no, no Facebook saberem também. Nós estamos, irmãos, com, convite, com um convite especial. Nós estaremos abrindo uma igreja neste domingo, dia 3, ok? Igreja Assembleia de Deus, Ministério de, do Belém. A qual nós congregamos, nós estaremos abrindo esta congregação para a glória de Deus. Então, desde já eu quero aos irmãos, os irmãos da televisão que nos assistem aqui na cidade de baleira de New Bedford, New, é, Massachusetts, na cidade é, de River, se nossa voz te alcança, você é até aí. Eu gostaria de estender até vocês, convidar a vocês, e sua amada família. Para que estejam juntamente conosco para participar de mais uma porta aberta da, da, da Casa de Deus, aqui na cidade de New Bedford. No endereço, preste atenção, endereço local 844, a Cushnet Avenue Avenue, é, no templo da, a, da Igreja Renascimento Cristiano. É uma igreja branca que está ali na Acushnet Avenue. Você vai ir, você vai entrar pelas portas do fundo, ok, irmãos? Eu quero convidar todos aquele, aqueles pessoal, todos aqueles irmãos que estão é, desigrejados, que ainda não existe essa palavra desigrejados, desigrejados quer dizer aqueles que não têm igreja, que venham e que. Vê se a juntar juntamente conosco. Nós iremos ter um trabalho genuíno. Venha, nós queremos tirar, não queremos tirar ninguém da sua igreja, não. Mas nós queremos convidar você que já não vai mais na casa de Deus, a você que está desviado, como muitos têm vindo até a nós e perguntado, por que vocês não abrem uma congregação? Porque nós pertencemos a uma igreja sede. Mas aí, nós orando ao Senhor, nós sentimos a Deus de Deus de abrir essa congregação. E eu sei que Deus tem um plano muito grande para esta congregação, amados. Então nós iremos ter ali uma, uma hora e meia mais ou menos de culto, de louvor a Deus, é, estudo da palavra e eu sei que a presença de Deus vai estar ali naquele lugar. E você é nosso convidado especial. Aí está o endereço ali na telinha, a Cushnet Evan 844, New Bedford, Massachusetts, às sete da noite, ok, irmãos? E está também está também o telefone na qual vocês podem falar. Diretamente comigo. Amém, irmãos? Glória a Jesus. E nós já vamos entrar na palavra, porque sem perca de tempo, hoje eu ainda tem uma visita para fazer no hospital, e depois dessa, desse programa aqui, e nós estamos aqui nos preparando para falar a palavra de Deus. Nós iremos ler em 2 Crônicas, capítulo, é, segunda Crônicas 20, versículo 14. Ao, eu, eu vou ler dois versículos, irmãos, e ao decorrer do programa nós vamos lendo o restante dos versículos. Então diz assim: Então veio o Espírito do Senhor no meio da congregação. Sobre Jazeel, filho de Zacarias, filho de Banaia, filho de Jeiel, filho de Matanias, levita dos filhos de Azaf. E disse: Dai ouvidos todos, Judá, e vós, morador de Jerusalém. E tu rei Josafá. Ao que vos diz o Senhor: não temais nem vos assusteis, por causa desta grande multidão. Pois a peleja não é vossa, mas de Deus. Então eu vou me basear nesta noite, nesta tardinha, é, neste fim de tarde, irmãos, a minha mensagem, nesta. Parábola de Jesus, de, desta essa passagem aqui do Velho Testamento, ok? Que diz assim: The battle is not yours, a batalha não é sua. Eu quero que você preste atenção: a batalha não é sua, mas ela é de Deus, aleluia. Nós sabemos, irmãos, voltando aqui ao assunto do nosso Brasil, nós sabemos que o Brasil está numa batalha muito grande. Nossos irmãos cristianos, evangélicos que estão ali, morando naquele país, estão enfrentando uma dificuldade muito grande. Nesses dias, nessa, nessa greve que está acontecendo, irmãos, irmãos, isso é bíblico. O Senhor falou há muitos dias atrás, me usou eu mesma, falando para todo o Brasil ouvir que Deus estava falando com o Brasil. Os irmãos que assistem os nossos vídeos sabem e, e viram e veem, porque ainda está lá na, na, no, no YouTube, se você quiser ver, ali, irmãos, está falando Deus acerca do que ia haver no Brasil. E nós temos visto, irmãos, o que tem acontecido dentro do Brasil, mas nós vamos saber o porquê de tudo isso. Então, irmãos, veio essa palavra de Deus e não ao povo de Deus, a Josué dizendo todas essas coisas. Então, eu quero falar à igreja, à igreja do Senhor, ao povo de Deus, vocês ponham isto em seu espírito, em seu coração. A batalha não é sua, a batalha é de Deus. Eu sei que muitas vezes nós temos passados por lutas e por problemas, mas eu quero dizer para você hoje a mensagem que Deus mandou e me falou comigo para falar com vocês hoje, é que a batalha não é sua, mas a batalha é de Deus. E aonde você estiver, fale comigo, a batalha não é minha, mas a batalha é de Deus. Aleluia. De Deus. E Deus ainda disse: "A batalha não é sua, mas a batalha é de Deus". E amanhã Disse, disse na sua palavra de Deus: Você vai contra eles, e eis que eles vêm pelo caminho, e você encontrará no final um riacho no deserto de Jervéu. E você não precisa lutar, disse o Senhor. Aleluia. Neste lugar, nem nesta batalha, ok? Tomai posição, disse o Senhor. Ficai parados e vede o livramento que o Senhor vos dará. Não tem mais, nem vos assusteis, disse o Senhor. Amanhã saíres ao encontro, porque o Senhor é convosco, disse Deus. Portanto, eu quero vos dizer, amados irmãos, que a batalha não é sua, mas a batalha é de Deus. Eu quero dizer para todo o Brasil, para todo o povo brasileiro, a batalha não é sua. A batalha é de Deus se você estiver nos propósitos divinos de Deus. Aleluia! A todo o povo caboverdiano, brasileiro e português, a batalha não é sua, mas a batalha é de Deus, aleluia, glória a Deus. Quero vos dizer, amados, a todos que me ouvem, que servem a Deus, muitas vezes você está lutando por algo que Deus já venceu por você. Às vezes você está lutando por algo, você está struggling, como diz os americanos, você está se arrastando, você está lutando por algo que Deus já venceu por você. Você precisa parar de lutar nessa batalha. Se você estiver com convicção diante de Deus, você precisa de parar de lutar nessa batalha, porque Deus já lutou esta batalha por você. E ele já ganhou esta guerra. Aleluia. A guerra já foi ganha. E eu digo para vocês, povo brasileiro, você que não é crente, que não serve a Jesus, Brasil, se volte para Deus e Deus se levantará por você e a batalha não é sua, mas a batalha é de Deus. A guerra não é sua, mas a guerra é de Deus e Ele lutará por você. Tudo que você tem que fazer é ficar na posição que Deus exige, que você fique diante de Deus, aleluia. E Ele te dará, te dará o livramento. E você pode dizer, o que significa isto, é missionária? Não se mova, o que significa isto? Irmãos, Jesus, a palavra de Deus disse que Deus disse: não se mova. Be seu, estende seu, esteja firme. Na terra que você colocou o seu pé, esteja firme. Ok? Isso significa não se mova. Veja o livramento, ok? Que Deus vos dá. Aleluia. Mas oremos ao Senhor. Isso aqui só foi o início, irmãos, da nossa pregação. Vamos orar ao Senhor. Pai celestial. Chegamos diante de ti, Senhor Jesus, no nome precioso de Jesus. E vai, Senhor Jesus, aonde eu não posso ir, Senhor. Toca, Senhor, aonde eu não posso tocar. Pai Santo, nesta tarde, nesta noite, nesta manhã, ou nesta madrugada, independentemente da hora que esse programa chegar, Senhor, à casa dos meus amados irmãos, Pai. Eu te peço, Senhor Jesus, no nome de Jesus, Pai. Que Tu. Toque o Teu povo onde eu não posso tocar. Que o Senhor Jesus envie anjos agora com espada de fogo. E desfaz todo o mal, Senhor. Abençoa todo o Seu povo na face da terra. Ensina todos a confiar em Ti, Senhor. Usa-me, Senhor, mais uma vez, Senhor Jesus. Usa-me mais uma vez como todas as outras vezes que Tu tens me usado. Para falar a Tua palavra genuína ao Teu povo, Senhor, com graça. Ó Senhor, com poder, Senhor Jesus, ó Pai. Ó Deus, unge-me, ó Pai, para a glória do teu nome, Senhor. Ó Deus eterno, eu te peço, Senhor, que toda honra e que toda glória seja dada ao teu nome. Ó Pai Santo, porque só Tu és digno de honra, de glória e de louvor. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo, eu oro a Ti, Senhor, pois Tu és digno. Amém e Amém e Amém, Senhor Jesus. Amados, eu quero é montar aqui uma cena aqui, neste estúdio hoje. Eu estou televisionando hoje aqui dos estúdios internacionais é, dos Estados Unidos da América, no estado de Massachusetts, na, na cidade baleira de New Bedford, ok? A todos os nossos irmãos que nos assistem, é, eu quero desejar a bênção de Deus sobre a sua vida, desse estúdio para a sua casa. Louvado seja Deus. Então eu quero aqui agora, meus amados irmãos, montar uma cena. Eu quero aqui montar uma cena. Aqui está Judá, o Reino do Sul, como diz a palavra de Deus. Josafá, um homem que serviu a Deus piedosamente, reinou há cerca de 25 anos em Judá. E agora quero lhe dizer, irmãos, algo sobre Josafá. E eu realmente não planejei dizer isto para vocês, ok? Eu realmente sinto que preciso, de, mas eu sinto realmente que eu preciso dizer isto. Aleluia. Josafá fez algo que realmente nenhum outro rei fez antes dele. E isto foi, ele trouxe a palavra de Deus de volta às pessoas. E quando você traz a palavra de Deus de volta às pessoas. Quando o povo de Deus aceita a palavra de Deus, você terá um avivamento. Aleluia. Veja só, as igrejas de hoje, irmãos, até agora estão vivendo e pedalando os esquemas, ok? É tudo dentro dos esquemas. Mas eles estão esquecendo uma coisa principal. Eles estão esquecendo que nós temos que ter a graça de Deus, nós temos que ter o Espírito Santo de Deus. Aleluia. Para que nós não fiquemos pedalando, pedalando e pedalando nestes esquemas, irmãos. E todos, irmãos, a, a, as modas conhecidas pelo homem estão sendo implantadas dentro das igrejas do Senhor. E os, e, e os alimentos com estes esquemas. As pessoas se alimentam com estes esquemas, ok? Em vez de se alimentarem com a palavra de Deus. Mas quando você traz ao povo o que é direito. É, a palavra de Deus, se você trouxer as pessoas a palavra de Deus, não é adicionado ou tirado de maneira alguma. Mas se dermos ao povo a palavra de Deus, todo-poderoso, OK? Você vai começar a ver as coisas começarem a acontecer na sua vida. Porque aonde é que está, irmãos, a igreja primitiva do Senhor? Aonde é que ficou a igreja primitiva do Senhor? Aleluia. Cadê o irmão Jacob, Que eu não estou vendo ele ali, Jesus. Glória a Deus, aleluia. Aonde está, irmãos, a igreja primitiva do Senhor? A igreja primitiva lá no passado, que começou lá dentro de Jerusalém, quando Jesus é, disse que enviaria o Espírito Santo, aleluia, ali no cenáculo, onde eu já fui muitas vezes. Louvado seja Deus. E a Bíblia diz que ali começou a igreja do Senhor, a igreja primitiva, a igreja usada no poder de Deus, a igreja usada pela palavra de Deus, a igreja usada nas promessas divinas de Deus, irmão Jacobs. Glória a Jesus. Aleluia. Eu fico feliz e você me incentiva, amado irmão, quando você joga todos esses likes para a glória de Deus. Aleluia. Então, irmãos, aonde está a igreja primitiva? Irmãos, nós temos visto coisas. Começarem a acontecer e você verá mudanças acontecerem, você verá irá ver centros de macumba sendo salvos, você irá ver é, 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 mudanças no mundo, você irá ver o drogado aceitar a Jesus, você irá ver a prostituta vir para Jesus. Você vai ver aquele que é viciado vindo para Jesus quando você proclama a mensagem poderosa da cruz, aleluia. Quando você proclama a mensagem da palavra de Deus, porque a Bíblia diz que a palavra é que transforma, a palavra é que liberta, a palavra é que salva, a palavra é que purifica, a palavra é que dá vida, a palavra é que restaura, a palavra é que salva, a palavra é que traz o homem a ser arrependido aos pés do nosso Senhor e Salvador Jesus Cristo. Aleluia, louvado seja Deus, irmãos. E quando nós pregarmos essa palavra genuína dentro do Espírito de Deus, nós iremos ver as vidas serem mudadas, ok? E você começará a ver lares é, é, serem é, restituídos para a glória de Deus, lares que estavam destruídos, se emendarem na presença de Deus. Você verá, irmãos, muitas coisas acontecerem se nós trouxermos a palavra genuína e os céus de bronze que estão de bronze. Eles vão se abrir, eles vão se quebrar e você vai ser abençoado, porque nós estamos vivendo no mundo de dores, nós estamos vivendo no mundo de aflição, nós estamos vivendo no mundo de tribulação, nós estamos vivendo no mundo de agonia, na qual nós estamos vivendo e Ramachurikanta, as últimas horas, na qual o Senhor Jesus Cristo, muito em breve, se manifestará nos céus, nas nuvens dos céus. Irmãos, isto é o que acontece quando você traz a palavra de Deus. As coisas irão mudar. E eu quero falar mais uma vez, para definir a cena que eu estou mostrando para os irmãos. Aqui está Judá, aleluia, rodeado todo em volta pelos seus inimigos. Ali ele estava rodeado pelos seus inimigos. Quem sabe você está rodeado de inimigos? Ah, mas o povo de Deus tem inimigos? Irmãos, nós não temos inimigos, mas eles se fazem nossos inimigos. Então, Judá estava rodeado pelos seus inimigos. E inimigos de Deus também, os Moabitas e os Amonitas, ok? Eles todos, irmãos, eram inimigos de Deus. Eles tinham rodeado Judá. Não havia nenhuma, aleluia, nenhuma maneira, nem dentro e nem fora, para que o povo de Deus pudesse ser vitorioso. Aleluia, glória a Jesus, glória a Deus. Não havia saída, nem dentro e nem fora. Não havia, irmãos. Então, irmãos, eles estavam ali, irmãos, rodeados, aleluia, exatamente como esta situação nos fala aqui dentro da palavra de Deus. Você, muitas vezes, também, você está rodeado e cercado de todos os lados pelos inimigos de Deus e pelos inimigos da terra. Você não sabe aonde ir e o que fazer. Você não sabe também, mas por que Deus permitiu os inimigos... É, é virem e rodearem e ajudar. Por que Deus permitiu essa situação? Eu quero que você entenda, irmãos, isto antes de lhe passar para vocês o que eu sinto e a razão do porquê. Aleluia. De acordo com a escritura, como cristão, você deverá entender, aleluia, que tudo o que acontece com você e comigo, como filho de Deus, pode ser causado ou permitido por Deus. Para acontecer, às vezes você se pergunta e você diz: Meu Deus, por que, é que está acontecendo tanta coisa na minha vida? Irmãos, eu peço que vocês não saiam do YouTube, não saiam do Facebook. Deus tem uma palavra de profecia da parte de Deus para você hoje. Não saia, assista, porque você vai perder a bênção se você deixar a bênção passar. Ok, irmãos? Então, tudo que acontece na minha vida e na sua vida é permissão de Deus. Ok? É permitido por Deus acontecer. Você tem que entender isto, porque nada pega Deus de surpresa. Deus não se deixa pegar de surpresa, ok? Nas situações que vêm contra você, não pega Deus de surpresa. Pega-nos de surpresa, mas a Deus não pega. Às vezes nos surpreende ou pega, ou, ou, ou nos pega de surpresa, mas a Deus não pega de surpresa. E há momento, irmão, sem culpa nossa própria e algumas vezes por nossa própria culpa, às vezes nós não temos culpa e às vezes por nossa própria culpa, às vezes vem coisas contra nós, Deus permite a, ou é, como é que diz? As orquestras do inimigo entrar nas nossas vidas e nos cercar, você tem que entender que Satanás, ok? Nos tenta para nos destruir a cada dia, a cada momento, ok irmãos? Ele quer nos derrotar. Ele quer que nós falhamos, irmãos. Ele quer ver nossa derrota. Ele quer nos acabar. Mas Deus testa para a nossa vitória. Deus testa a nossa vida para nos dar a vitória. Isto em seu espírito. Irmão Satanás, tenta você para fazer você fracassar, para destruir a você. E Deus testa você para que você possa entender quem é você mesmo. E quem realmente é Deus? A Bíblia nos fala no livro de Deuteronômio que Deus fez o seu povo passar pelo deserto para ver o que é que tinha dentro do coração deles, para ver se realmente eles serviam a Deus ou não serviam a Deus. OK, irmãos? Glória a Jesus. Você entende isso? Glória a Deus. E só assim você permanecer firme de pé e diz: "Não é por mim e não pelo que eu posso fazer, mas é através de Jesus Cristo, do sangue da cruz, aleluia. Do que Jesus Cristo já fez por mim, aleluia. Pelo trabalho feito na cruz. Deus permite coisas acontecerem que às vezes realmente não entendemos nas nossas vidas. Coisas às vezes acontecem que parecem uma tonelada em cima de nós e parece que o mundo está desabando sobre nós. Ok, irmãos? Em volta de nós, onde você não sabe. Mas o que fazer? Você olha para um lado, você olha para o outro, como o povo de Israel, olhava para trás, via ali faraó, olhava para frente, via as águas, olhava de um lado para o outro, via tantas águas ali rodeadas, e eles não podiam caminhar, eles não podiam marchar, porque eles estavam cercados. De tantos inimigos, de tantas coisas que eles mesmo não entendiam o porquê. E eles disseram: Senhor, o que nós iremos fazer? O mundo vai desabar sobre nós, em volta de nós, onde você não sabe mais o que fazer. E eu realmente acredito de acordo com a Escritura, porque Deus permitiu esses inimigos virem contra Judá. Josafá era um homem de Deus, irmãos. Josafá era um homem piedoso. Josafá era um homem que estava diante da presença de Deus, mas mesmo assim, ele era um rei piedoso mas quando ele começa a governar, ele fortificava a sua pessoa. realmente, meus amados irmãos, é em realidade contra Israel, contra o reino do norte, o rei do norte, todos que reinaram eram maus diz a palavra de Deus, ok? O norte do sul e seu reino, pelo menos eles tinham reis que também serviam a Deus e estes dois não coincidiam como uma nação mas divididos apenas como qualquer outro, aleluia, como a igreja do Senhor hoje, a igreja do Senhor hoje está dividida, irmãos, a igreja hoje do Senhor, ela está dividida, e eu às vezes eu olho para essa situação, e eu fico triste, e eu pergunto, Senhor, por que tanta divisão no meio da tua casa, Senhor? A igreja do Senhor está dividida, por isso nós não temos mais vitória, irmãos, nós vamos à casa do Senhor como se fosse um clube. Nós batemos o um ponto e acabou. Saímos do culto e acabou. Não! Não é isso que Deus quer. Deus quer que nós louvemos o seu nome. Deus quer que nós engrandecemos o seu nome. Nós vamos à casa de Deus. É para adorar a Deus. É para glorificar a Deus. É para buscar a sua presença. É para sentirmos sua graça. É para sentirmos a sua presença. Aleluia. Então, irmãos, por isso que nós hoje não temos vitória. Realmente, uns que querem servir a Deus, de, é, como é que diz? de qualquer maneira, de quem fazem parte a outros do outro lado e sempre procuram seus interesses e parece que são sempre a maioria, OK, irmãos, que realmente não andam segundo a Bíblia, mas embora eles pensem que eles são a maioria e eles olham para nós e pensam que somos a minoria. Louvado seja o nome santo do Senhor. Mas eu tenho uma novidade para você. Eu tenho novas para vocês. De Deus para vocês. Deus está conosco. E Deus nunca é a minoria. Você pode ser um, mas a Bíblia diz que um vem a ser mil. E mil vem a ser um. Louvado seja o nome santo do Senhor. Glória a Ele. Ele é digno de glória e de louvor. Ele é sempre a maioria. Louvado seja Deus. Deus é sempre a maioria. Agora Josafá alinhou-se com o rei de Israel. Segundo as Crônicas, capítulo 18, e versículo 1, ele se alinhou-se com Acabe, OK? E ele alinhou sua pessoa com o rei Acabe. E deixe-me dizer a você algo, uma arma mais forte de Satanás. Aleluia! Contra nós, filhos de Deus, é se comprometer com ele. Essa é uma arma muito poderosa. Você entende isso? Que Satanás quer que você se comprometa com ele. Ele vai tentar destruir você, fazendo você se comprometer. Veja bem que foi isto que Josafá fez. Em essência, ele se levantou contra o pecado no início, ok, irmãos? Ou Israel, mas depois, ok? Ele se comprometeu, ok? E juntou-se a eles. Satanás não quer, irmão, só destruir você, mas ele quer que você se comprometa, ok? Seu testemunho, sua postura, tudo isso ele quer roubar de você, tudo isso ele quer tirar de você, ele quer que você se comprometa, e se você der chance uma só vez, ele vai entrar e vai entrar fundo na sua vida para destruir a sua vida. E não se esqueça, Satanás não é tão burro não, irmãos. Não se esqueça, meus irmãos amados da televisão. Não se esqueça, meus irmãos amados do Facebook. Eu que falo para vocês que me veem agora, que estão me contemplando, vocês que me veem no YouTube que estão me contemplando. Eu quero dizer para vocês, tem pessoas que dizem: "Ah, Satanás é uma brincadeirinha. Ele é uma bolinha que eu dou um chute nele, ele vai parar lá, não sei aonde. Ele vai parar lá no inferno". Se você tiver cheio do poder de Deus, você pode falar isso. Mas se você não tiver, você vai ser bolinha do Satanás. Sabe por quê, irmãos? Porque a Bíblia nos fala que ele é tão inteligente que, mesmo lá no céu, os anjos dotados de qualidades, os anjos dotados de capacidades espirituais, vejam bem, irmãos, prestem atenção nisso, mas Satanás foi ali e ele convenceu os anjos. E a Bíblia nos fala que ele foi enviado dos céus à terra com uma terça parte dos anjos. Ele enganou uma terça parte dos anjos que estavam diante de Deus. Então você não brinque com Satanás, porque ele não está de brincadeira. Nos últimos dias ele está querendo fazer você de chacota. Ele está querendo fazer você uma marionete. Que ele pega você e ele manda você para onde ele quer. Então temamos ao Senhor, tenhamos cuidado, porque Jesus não quer que nós sejamos chacota do diabo. Mas Deus quer que nós sejamos cheios do Espírito Santo de Deus para vencer este mundo, essas batalhas terríveis como tem sido acontecido no Brasil. E eu quero dizer para você, Brasil, acorda, volta ao primeiro amor. Jesus está convidando a sua igreja brasileira, no Brasil, a todos os lados do mundo, onde você está, que você seja brasileiro. Volta ao primeiro amor. O Senhor Jesus é a essência da nossa vida. Aleluia. Louvado seja Deus. Então, amados irmãos, Josafá aqui se levantou contra o pecado no início, mas depois ele se comprometeu e juntou-se a eles. Então, Satanás não quer só destruir. Você, mas ele quer destruir e quer comprometer a sua vida, seu testemunho, sua postura. A igreja que começa, irmão, se opondo ao mal, aleluia, ela vai ficar com o mal, ok? Mas grande parte da igreja no mundo de hoje não apenas se opõe a eles, ao mal, mas agora se comprometem a uma velha declaração, aleluia, que diz. Aleluia, que se você e eu sabemos, se você não pode vencê-los, ok? Se você não pode vencê-los, não tente fazer, irmãos. É isso que Satanás quer. É estar esperando você fazer a maldade. Se você não pode vencê-lo, se você não pode ir contra ele, se você não tem poder para destruí-lo, repreender no nome de Jesus. Não tente, porque você vai ser decepcionado. E isto não é bom, irmãos. Não se junte a Ele. Deus não quer que você faça isto. Deus te chamou para ser separado. Deus te chamou para ser separado. Aleluia. Disto, saiba disso. Separado para Deus, aleluia. E no tempo que Satanás vir contra ti, Ele vai trazer algo contra você para fazê-lo tropeçar ou fazer você se comprometer. Com ele. E no momento que você se comprometer somente em uma coisa, aí você acabou de se comprometer em tudo. Então tenha cuidado. Satanás ele procura, irmão Eliomar Silva, derrotar o povo de Deus com as suas artimanhas. Nós vemos aí, irmãos, nós sabemos, nós estamos. É, na guerra aí nessa guerra do Brasil com essa greve dos, dos caminhoneiros, eles lutando para ver o bem e vem também a outra parte da, da direita que só quer ver o da esquerda o Oreva que só quer ver o mal irmãos eles só querem ver a maldade e vidas vão morrendo vidas vão sendo destruídas que pecado tantas comidas jogadas fora e quantos por aí morrem de fome meu Deus o sangue de Jesus tem poder para ter misericórdia de nós e nos ajudar a vencer nessas tribulações que na qual estamos em, é, passando agora. Então, irmãos, cuidado para que você não se comprometa, não aceite nenhum tiozinho do satanás, porque o dia que você se aceitar, você será comprometido em tudo, porque satanás não para só com uma coisinha. Escute bem o que eu estou dizendo. Satanás não para só com uma coisinha. Não. Ele sempre procura abalar a tua fé. Ele sempre procura abalar a sua fé. Abalar a sua estrutura. Porque ele sabe que quando ele abala a tua fé, quando ele abala a tua estrutura, ele faz. Ah, agora sim eu posso pegar essa pessoa e fazer dele uma, uma chacota nas minhas mãos. Fazer dele uma marionete. Meu Deus, o sangue de Jesus tem poder. Oh, Deus. Ele, irmãos, quer trazer você preso fora de Cristo, fora da cruz de Cristo. Aleluia. Para outras coisas, não importa o que será. Olha, amado, Satanás é tão inteligente, como já disse, que ele enganou os anjos do céu. Por isso não brinque com as obras do diabo. Não brinque com as obras satânicas, porque ele está aí para derrotar a igreja do Senhor na terra, OK, irmãos? Não brinque com Satanás senão ele te faz palhaço como ele fez de Sansão, uma chacota, um palhaço na frente de todos os filisteus. Tenha cuidado, meu amado irmão, tenha cuidado, minha amada irmã, procure com diligência buscar a presença de Deus, porque nossas igrejas hoje estão totalmente frias, mortas, porque elas não buscam a presença de Deus, eles não procuram, é se identificar com Deus. Josafá no começo foi contra o pecado, mas depois ele se comprometeu. E vejamos, irmãos, o que aconteceu. Aleluia. Ele Satanás te oferece uma coisa. Se você não olha, ele te oferece outra melhor, OK? Se você não olha, ele joga de outra maneira. Ele envia outro demônio para vir contra você. Ele continua jogando até chamar a sua atenção e seus olhos. Seus olhos tirar seus olhos da cruz de Cristo, OK, irmãos? Você vê onde seus olhos estão? É aí que você anda. Preste atenção, se você está caminhando, olhando para frente, mas se você olhar para trás ou para o lado, você vai tropeçar. Ok, irmãos? Eu tenho até uma história é, que, que conta-se lá no mundo, afora. fora, que disse que tinha um, um jovem que ele queria ser muito charmoso, muito bonito, e ele estava passando e ele dizia que não dava, é, não dava olhares para outras jovens que davam é olhares para ele. Aí um dia ele ia passando de cabeça erguida, aí de repente vem aquela moça linda e maravilhosa e ela fala: "Oi, tudo bem? E ele fez de conta que não estava olhando para ela, mas olhando para ela. E ele caminhando para frente, mas olhando para ela. Ele disse que na frente tinha um poste. Quando chegou lá na frente, ele, bomba, bateu o poste. Está aí. Irmãos, é o que acontece conosco. Esse exemplo é simples, mas é maravilhoso. Se nós estivermos olhando para frente e nós começarmos a olhar para trás, olhar para um lado, olhar para o outro, nós vamos bater a cara em lugares que nós não devemos bater. E nós dizemos, meu Deus, é quem fica envergonhado somos nós. Então, irmãos, vamos ter cuidado. Ele continua jogando até chamar sua atenção e seus olhos, tirar seus olhos da cruz de Cristo. Você vê onde seus olhos estão e aí é aí onde você anda. Louvado seja Deus! Você já tentou andar para frente e seus olhos olharam de um lado para o outro? Você não vai conseguir chegar na frente, você vai tropeçar. Ok, irmãos? Então, cuidado para você. Que está aí olhando para frente e depois começa a olhar de um lado para o outro. É isso que Satanás quer. Se você tirar seus olhos de Jesus e da cruz, amados, ele vai te derrotar. Eu tenho experiência própria, por exemplo, não gosto de muitas, de muitas águas, ok? Eu me sinto às vezes é, é, doente, às vezes, quando eu vejo águas profundas, porque eu quase morri uma época afogada, quase me mataram afogada, ok, irmãos? Então, eu não gosto de muitas águas, sinto doente quando vou para algumas águas profundas, pois serei, é, o, o, não, sei, não sei o que, que tem ali, às vezes nós não sabemos o que tem ali. Então, me tra, me tra, eu peço logo, me tragam para a terra, não quero ficar ali de maneira alguma. Mas, irmãos, o navio, quando ele está no mar, veja, preste atenção, quando ele está no mar, ele tem uma pequena, um pequeno leme que é chamado bússola, ok? Então, aquela bússola é quem dirige o navio até o seu porto seguro, até a terra, ele tem aquela bússola, OK? Então, o barco se direciona com aquele pequeno lemo ao destino certo. Assim é o cristão, a sua bússola é Jesus Cristo, a sua bússola é a oração, a sua bússola é o poder de Deus, a sua bússola é a palavra de Deus que te orienta você chegar no destino certo. E se você perder o leme, você vai chegar no lugar errado onde você não quer, OK? Se o barco perde o leme, ele está perdido. Satanás quer fazer o mesmo com nós, nos movendo pouco a pouco, longe de Deus e sem, e, e sem dar um pingo de importância no trabalho da cruz. Ele quer te comprometer, te oferecendo coisas que ofendem a Deus, dizendo não, está tudo bem, não se preocupe faça, Deus não vai preocupar com isso não, é tudo muito ok, é bom você fazer isso, não meus amados irmãos, não se comprometa, não ofendam a Deus, ok dizendo, não está tudo bem, faça tudo ok, não, não faça isso, você termina se comprometendo e perdendo a sua benção, a benção de Deus, lembre-se, Satanás fará tudo o que estiver em seu alcance ok para manipular você como uma marionete, ok, irmãos? E te desanimar, te desorientar, te deixar bem longe de Deus. E é isto que tem acontecido com o Brasil. O Brasil se distanciou de Deus. O Brasil, as igrejas brasileiras, a maioria das igrejas brasileiras. Eu fui no Brasil ano passado, irmãos, todo ano eu vou no Brasil. E eu vejo, irmãos, que o povo esqueceu de Deus. Irmãos, eu queria que você tivessem o privilégio que eu tinha quando eu estava no Brasil e eu sei que você tem. Quando eu estava no Brasil, eu ia para as orações todas as manhãs. Eu tinha as irmãs que ia ali orávamos juntas, umas com as outras. E sabe, irmãos, às vezes você pensa que na América, ah, é muito bom, é muito fácil, é, tudo é muito bom, tudo é muito fácil na maneira material, OK, irmãos? Mas, quando se parte para o lado espiritual, é muito devagar. É como uma carroça que vai andando e os pneus estão furados e ela não pode sair do lugar. Você, às vezes, procura uma pessoa para orar com você e você não encontra. Mas eu quero dizer, irmãos, para a glória de Deus. Todos os anos que eu estou aqui na América, durante 30 anos que eu estou aqui, eu nunca deixei a minha convicção de ler a palavra de Deus, eu nunca deixei a minha convicção morrer, eu nunca deixei de buscar ao Senhor. Todos os dias eu tiro meu período de oração na minha casa, aleluia. Todos os dias eu oro ao Senhor por uma hora, louvado seja Deus. Seja bem-vindo, pastor Zateu e irmã Sueli, ao programa Cântico de Sião, amado. Deus te abençoe. É um prazer ter vocês conosco. Aleluia. Então, amados, todos os dias... Na minha casa, eu oro uma hora de oração. Eu tiro meu período de oração. Eu leio a palavra. Eu não tenho ninguém para orar comigo. Não, nem mesmo meu esposo, porque ele sai para o trabalho. Mas eu me coloco de joelho. Eu falo com o Senhor. Ali eu choro. Ali eu busco. Eu falo com Deus e eu sinto a presença de Deus. E é por isso, irmãos, que nós ainda não fomos derrotados, porque o inimigo quer que nós nos comprometamos com ele, que nós sejamos derrotados nós sejamos manipulados por ele e as igrejas do Senhor hoje em dia estão sendo manipuladas muitas vezes pelo poder das trevas e por isso irmãos que nós hoje não temos mais a igreja primitiva na nossa cidade, a igreja primitiva que começou lá em Jerusalém, aonde os discípulos oraram e o fogo de Deus caiu, aleluia, ali havia milagres, ali havia cura, havia ressurreição, havia todos os milagres da parte de Deus, e se nós queremos ver essas maravilhas acontecerem, nós temos que voltar aos nossos pontos básicos, que é a palavra de Deus, que é a oração, que é a intimidade com Deus, perdoar os nossos irmãos, amar os nossos irmãos, como diz a palavra de Deus, amar a Deus sobre todas as coisas e segundo ao teu próximo como a ti mesmo, e assim nós não seremos chacota do diabo, nem seremos manipulados por ele, esquecendo irmãos, muitas vezes nós somos manipulados por eles, vamos esquecendo, vai morrendo, aquela essência do trabalho feito na cruz do Calvário, e desde que, que você esquece do sacrifício da cruz, Satanás te pega, ele vai lá e diz assim: eu agora peguei ele, Hã, ele agora está comigo, é isso que ele fala, esquece o trabalho da cruz, e ele ele agora vai fazer você o quê? Um besta, um palhaço, como ele fez com Sansão, mas Deus não quer que nós sejamos enganados, não, Deus quer que nós estejamos com as nossas antenas ligadas na palavra de Deus, ligadas no poder de Deus, para que as coisas espirituais possam acontecer, aleluia, mas se deixamos o sacrifício da cruz, Satanás nos pega e nos faz chacota, mas no sangue de Jesus tem poder para nos guardar, louvado seja Deus, irmãos, eu estou no calor tremendo aqui, Oh Jesus amado, poder de Deus e também calor, porque estou rodeada de luzes. Louvado seja Deus. Mas grande é o poder de Deus sobre as nossas vidas, irmãos. Glória a Deus. Porque, irmãos, primeiro, Satanás, tudo que Satanás quer é fazer você esquecer o trabalho da cruz. Sabe por quê? Porque é na cruz, aleluia, onde está a sua vitória. Às vezes você se coloca como derrotado, mas eu quero te dizer uma coisa: você já é vencedor desde o dia que Jesus subiu a cruz. Você não pode se colocar como derrotado, porque ele levou sobre ele as nossas dores, os nossos pecados, as nossas aflições, as nossas angústias. Aleluia, glória a Jesus. Então nós já somos vencedores vencedores. Irmã Laudisseia, seja bem-vinda, amada. Deus te abençoe. Glória a Jesus. Eu sou vencedora. Diga aí onde você está. Eu sou vencedor. Eu fiquei muito feliz hoje que uma moça da Turquia. Nós entramos na Turquia esta semana, lá em Dublin. Eu estou muito feliz, irmãos, porque nós estamos entrando em todas as áreas do mundo. Mas você pode pensar é porque você prega bem, é porque você fala bem. Não, meus amados irmãos, eu não prego bem, eu não falo bem. Se o Espírito de Deus não estiver sobre mim, se a graça de Deus não estiver sobre mim, nada eu tenho. Mas a Bíblia fala e ela cumpre-se. Quando Deus me trouxe para os Estados Unidos da América. Deus me disse um dia. Filha, um dia eu vou te usar para as nações, remachure cantar, remanai tu e decovas. E eu disse, Senhor, mas como poderei eu andar por todas as nações? Porque eu tinha e tenho muito desejo ainda de ir por muitas nações, mas sem ir viajando de avião, o Senhor tem me levado, o Senhor falou que daria asas às mensagens que eu pregasse, asas como de anjos, para que elas chegassem aos lugares e tocassem nos corações. E Deus tem feito isso para a glória de Deus. E hoje eu recebi a mensagem de uma moça, que ela está na Turquia, que Deus te abençoe, minha querida. Você que assiste o nosso programa, Oh, que maravilha do céu! E de imediato ela me pôs em contato com a sua mãe no Brasil. A sua mãe também não sabia do nosso programa. Já está ligada também ao nosso programa Cântico de Sião. Se você não é inscrito, se inscreva. Eu peço você que, em nome de Jesus, quando você assistir os programas, quando você deixar seus comentários no YouTube, deixe os seus likes, irmãos. Deixe os seus likes. Não é, não é porque eu estou dizendo que você tem que gostar do que eu estou pregando ou do, daquilo que eu falo. Não. É porque, irmãos, vocês estarão nos ajudando a prosseguir, ok? O YouTube nos paga 3 centavos por cada like que você deixa. E vo, pra você, se você não sabe, todo mês eu pago minha internet, meu cable, para que eu tenha o meu programa no ar. E não é barato, irmão. São 150 dólares por mês que em real. Dá 450 reais. Então, por favor, deixe seus likes para a glória de Deus, porque Deus vai abençoar você. Glória a Jesus. Então, irmãos, primeiro o que, que Satanás faz? Ele quer que você se esqueça do trabalho da cruz, porque é na cruz que está a sua vitória. Glória a Deus. Foi lá na cruz onde ele foi derrotado por Jesus. Aleluia. Foi lá na cruz, preste bem atenção no que eu disse. Foi lá na cruz onde Satanás foi derrotado por Jesus. Aleluia. E ele sabe que a cruz é a resposta para o crente. Ele sabe que a, que a cruz é a resposta para o mundo perdido. Louvado seja Deus. Ele sabe que a cruz foi ali onde Jesus derramou o seu sangue para nos dar a sua vitória, para nos dar libertação. E por isso Ele quer te afastar. Ele quer te escravizar. Ele quer trazer você em cativeiro, e eu tenho que acreditar, irmãos, que apenas as escrituras afirmam que Josafá se alinhou com Acabe vindo contra os Assírios, OK? É a mensagem que nós estamos pregando. A batalha não é sua, mas a batalha é de Deus. The is no yours, but the belongs to God. Aleluia. A batalha pertence ao Deus Todo-Poderoso. E ali vindo os Assírios contra eles, Deus ficou insatisfeito. Deus ficou irado. Aleluia. Com isso, e Deus permitiu, irmãos, que isso acontecesse, que os amonitas e aqueles da serra do monte do sul vinham e cercaram a Josafá. Eles vieram e cercaram ali em todo Judá. E quando isto aconteceu, o inimigo cercou Josafá. Ele não sabia o que fazer. Ele ficou desesperado. Ele não sabia o que fazer, exceto chamar todos para uma reunião. Ele convidou a todos para uma reunião, aleluia, de oração. E foi isto que ele fez. Irmão, se você se acha atribulado, se você se acha angustiado, se você já não sabe mais o que fazer, eu peço para você dobre os seus joelhos e busque ao Senhor. Olhe para a cruz de onde vem a sua vitória. Louvado seja o nome santo do nosso Senhor e Salvador Jesus Cristo. E ali ele convidou todo o povo para aquela reunião. Foi isto que ele fez. Ele chamou para todos os homens, para todas as mulheres, para todas as crianças, para todos os meninos e meninas de Judá. Aleluia. E hoje, irmãos, a igreja do Senhor hoje, quando tem problemas, ela não se posiciona. A igreja do Senhor hoje, se quando tivesse problemas, se quando tivesse lutas, se colocasse na posição que Deus exige que ela esteja, se colocasse na posição com oração, como fez Josafá, se posicionasse diante de Deus, ok? E não fitasse seus olhos no problema, mas fitasse seus olhos em Jesus, eu tenho certeza, plena certeza. Que você venceria os problemas. Mas às vezes, quando nós temos um problema, e nós vamos a um pastor, ou nós vamos a uma, uma obreira, a uma pessoa qualquer, e nós contamos o nosso problema para ele, fala logo para você, você precisa de um psiquiatra. Você precisa de consultar um psiquiatra. Ele esqueceu dos crentes primitivos que buscavam ao Senhor, aleluia, que iam ficar de joelho. Que buscavam a Deus. Aleluia. Nós às vezes esquecemos que o remédio está em Jesus. Está na coisa, a Bíblia diz aí 53 que Ele levou sobre ele todas as nossas iniquidades, todos os nossos pecados, para que nós fôssemos sarados. E às vezes, irmãos, quando nós contamos o nosso problema, nós dizemos: não, você precisa de um psiquiatra. Ok? Ou leia este livro aqui por 40 dias, e você vai ser liberto. Irmãos, eu não conheço nenhum outro poder que liberte o homem, a não ser o poder de Deus, a graça de Deus. Aleluia. Livro não ajuda ninguém, totalmente não. Você, estas coisas não podem te ajudar, mas o momento que você se ajoelha no chão, em intimidade com Deus e diz: "Senhor, eu não sei mais o que fazer, como fez Josué. Eu estou, Senhor, com problemas, eu tenho inimigo, eu estou cercado, eu estou rodeado de todos os lados, Senhor. Eu não sei o que fazer. Deus, me ajuda. Faz alguma coisa, Senhor, por mim. Em meu coração, Irmãos, eu entendo, entenda você agora. Você simplesmente, quando você faz isso, Aleluia, você se conectou ao céu. Remachure e canta manaia. E a linha do céu nunca vai estar ocupada. Ela está sempre aberta para aqueles que procuram o Senhor, aquele que procura com espírito e em verdade, Aleluia. Você tem resposta. Para a sua vida, no seu tempo, em qualquer tempo de necessidade. A palavra de Deus nos diz: penso que é em Filipenses 4,19, que o nosso Deus, segundo as suas misericórdias, ele suprirá. Todas as minhas e as suas necessidades em Cristo Jesus e em glória. Louvado seja Deus. Deus não te abandonou. Deus não te deixou. Aleluia. Às vezes você abandonou Deus, mas Deus não te deixou. Aleluia. E a Bíblia diz: buscai ao Senhor enquanto se pode achar, invocai-o enquanto está perto. Hoje, irmãos, vivemos tempos na qual é muito. Já não sabem o que é comunhão, já não sabem o que é intimidade com Deus. Já não sabem mais buscar a Deus, querem ser ouvidos, como se não confessássemos o que queremos, ok, irmãos? Se não temos intimidade com Deus, não tem como, irmãos. Ensine seus filhos a ter intimidade com Deus. Toda noite, conte história bíblica para seus filhos. Que eles saibam ter intimidade com Deus. E que ele, Deus, se inclinará para nós quando nós clamamos por Ele. Ele ouvirá o nosso clamor. Salmo 50 verso 15 diz assim: Invoca-me no dia da angústia, e eu te livrarei, e tu me glorificarás. Aleluia. Vamos glorificar, vamos louvar ao Senhor. Aleluia, amados, é peçam ao Senhor que ele envie os anjos com a espada de fogo, com a espada desembainhada, porque Satanás ele vai correr quando ele vê esse anjo chegando com a espada de fogo, com a espada desembainhada, porque ele não gosta do poder de Deus, ele não gosta do espírito de Deus, ele não gosta de nada de nenhum outro anjo que venha do céu com a espada de fogo. Como eu vi, irmãos, ontem, quando eu orava lá pelo Congresso, Rebachurian da Lamanaia, quando eu orava pelo Congresso no Brasil, eu vi um anjo com a espada de fogo entrando ali dentro e tocando num e tocando no outro. Deus me levou em um espírito para que eu pudesse ver ali no Brasil. Eu louvo a Deus, porque Deus. Tem essa intimidade comigo, de carregar o meu espírito e me mostrar as coisas celestiais. Mas para que isto aconteça, irmãos, eu tenho que estar em comunhão com Deus, na leitura da palavra de Deus, buscando ao Senhor, valorizando o trabalho da cruz. E aí sim Deus enviará seus anjos ao nosso comando, aleluia. Quando, quando tivermos problemas, não conte a um, não conte a outro, pois eles farão andar de casa em casa e todos ficaram sabendo. Mas quando você vai a Jesus, o Pai Celeste, ele cobra, ele cobre você com o seu sangue e ele entende a sua dor. Às vezes você quer contar, conte dentro do seu quarto para a sua boneca que você tem, para seu para, para, para Lindo o quarto, fale com você mesmo, falando para Deus, Senhor. Eu sei que tu és Deus, eu sei que tu és o meu Pai Celeste. Ele vai te cobrir com seu sangue, com seu pacto da nova aliança, o seu pacto de sangue. E ali você acabou de fazer um comprometimento com Deus, aleluia. E eu te digo, irmãos. Com o rei que é vencedor. Você fez aquele pacto imediatamente com Deus, aleluia. E agora o Senhor te diz: a batalha não é sua, mas a batalha é minha. A batalha não é vossa, mas a batalha pertence ao Senhor dos Exércitos. Se quer que ele comece a abençoar a sua vida, faça um comprometimento com Deus. Comece a orar. E o Espírito de Deus é, começa a, a abençoar. Aleluia. Naquela batalha, irmãos, quando Josafá começou a orar. O Espírito de Deus começou a mover. O Espírito de Deus veio sobre eles. Começou a cair sobre eles. Deus começou a mover. E de repente ele disse: Escuta. Veja no verso 11 de 2 Crônicas, capítulo 20. Veja só. Ele disse: Veja, bem, está, é, bem esta foi. A parte de sua oração. Ele começa a orar, e com isto, quero, irmãos, lhe mostrar como Deus nos recompensa quando nós oramos. Mas Satanás está tentando te expulsar de sua possessão, de sua herança. Satanás quer roubar de você a herança que Deus tem preparado para você. Me escute, eu estou profetizando para você agora. Deus está te dando uma possessão. Deus está te dando neste dia uma nova herança. Possua pela fé, no nome de Jesus. Receba pela fé, no nome de Jesus. Aleluia. Deus está te dando uma possessão. E qual é esta possessão? É a herança da tua salvação. O batismo com o Espírito Santo curas divina, vitórias, bênçãos, favor de Deus sobre sua vida. Aleluia. Seja lá o que for, esta é a herança, esta é a possessão que Deus está te dando. Aleluia. Glória a Deus. Eu gostaria de pedir ao nosso técnico que não não é não termine o programa da televisão. Deixa passar, deixa passar pelo menos aí vai passar mais ou menos 5, 6 minutos. Não tem problema, para que a mensagem toda seja completa aí para o povo que está é, nos assistindo na televisão, dizendo novamente a todos vocês da televisão, irmãos, que no dia 3, domingo agora, desse domingo dessa semana, nós estaremos abrindo uma congregação lá no número 844, Acushner Avenue, ok? Acushner Avenue, Templo da Igreja Renascimento Cristiano, ok? Com o ministério, com o apoio do Ministério de Belém, Aleluia. E os nossos cursos serão aos domingos às 7 horas da noite, começando por este domingo, ok, irmãos? Nós não queremos tirar ninguém das suas igrejas. Nós estamos pregando para aqueles que não têm Jesus, aqueles que estão fora da casa de Deus. Se você sentir necessidade